lista de atacantes é grande, mas o rendimento não é dos melhores. André, Jô, Guilherme, Neto Berola, Danilinho e Juninho. O problema é que tá faltando pontaria. A bola não tá entrando, é uma situação que não tem como falar. Na primeira derrota no Campeonato Brasileiro, o time não marcou gols. E oportunidades não faltaram. Foram 19 finalizações contra os paulistas. Na última partida, Bernard teve em seus pés uma super chance para empatar o jogo, mas bateu mal e perdeu um gol feito. Eles vêm falando dessa deficiência minha, mas o importante é que eu já sei dela e eu já venho trabalhando ela. E para melhorar o saldo de gols marcados, apenas 4 até agora, não basta apenas criar boas jogadas. Tem que finalizar. Lógico que ninguém quer perder o gol. Principalmente o Bernardinho, que sobrou 3 ou 4 oportunidades para ele matar o jogo e acabou não concluindo em gol. Mas tenho certeza que na hora certa vai começar a sair os gols aí e a gente vai conquistar as vitórias mais fáceis. Nós vamos voltar para a Praça 7. Estão lá ao vivo.